Olha, boa tarde, meus amigos do Facebook, YouTube, imigrantes espalhados por onde for. Hoje, sexta-feira, é dia da abertura das grandiosas festas dos Divino Espírito Santo em Ponta Delgada. Mas por motivos da pandemia, vocês sabem perfeitamente que não é possível. Mas a Câmara esteve aqui a ornamentar aqui o centro da cidade com essas carroças, como estão a ver, para lembrar, fez o quarto Espírito Santo que a gente depois vai ver também, mais logo, a abertura deve ser lá para as 8, 9 horas, mas sem gente. Só uma coisa para lembrar. Infelizmente é mais um ano sem festas. A torre da vergonha nunca mais fica pronta. É incrível. O tempo que está aí parado e nada, não se vê nada.
aquele bateu. Ei, vai bem. E acabou de chegar, os músicos vão tocar aqui o Espírito Santo para a abertura do quarto. Oh,
Não sei o que é de dizer. Deve-se comprar.
Luís, vais bom puxão de orelha. Yeah.
Thank you.
Oh,